Bien, ahora sí creo que vamos a empezar. Buenas tardes con todos. Boa tarde a todos, muito obrigado por participarem dessa sessão. Sou Sandra Regis, sejam muito bem-vindos. Estar pela clínica de idade, boas-vindas. Este webinar de hoje trata sobre o programa FRIDA, apresentação da troca sobre resultados e soluções em nível regional. Esta é a segunda parte do webinar. Hoje vamos ter outros membros, outros oradores convidados. A moderadora será Alessia Succhetti, coordenadora de projetos de pesquisa e cooperação da LACNIC. Antes de passar com a Alessia, vou comentar alguns aspectos importantes para que possam aproveitar melhor o webinar. Vamos ter interpretação simultânea em três idiomas. Vocês podem escolher o idioma da sua preferência na parte de baixo da tela do Zoom. Este webinar será feito em dois idiomas diferentes. Leve em conta que este webinar será gravado e nos próximos dias vamos compartilhar a gravação com vocês. Finalmente, vai haver um espaço de perguntas no final da apresentação. Esse espaço de conversas. Então, eu sugiro que escrevam todas as perguntas que estiverem no painel de perguntas e respostas Q&A, também na parte de baixo da tela do Zoom. Isso é tudo. Muito obrigada pela atenção. Passo a palavra, então, à Alessia. Alessia. Muito obrigada, Sandra. A todos e a todas. Boa tarde a todos e a todas. Sejam muito bem-vindos, como comentamos inicialmente, esse segundo webinar que realizamos sobre FRIDA, o Fundo Regional para Inovação Digital na América Latina e no Caribe. Especificamente, este segundo webinar também tem um objetivo, como o primeiro que fizemos durante julho, mês de julho, tem o objetivo de apresentar resultados e soluções geradas pelos projetos desenvolvidos nesses últimos anos. Nós vamos nos focar em três: Open Net Audit, ferramenta aberta para auditar a segurança das redes, desenvolvido pela organização RNP, a Rede Nacional de Pesquisa do Brasil. Ensinos tem uma subvenção do ano 2020, uma categoria temática de estabilidade e segurança na internet. Por outro lado, teremos seguros online, desenvolvido pela organização Ipandetec, o Instituto Pan-Americano de Direito e Tecnologia do Panamá, que recebeu uma subvenção no âmbito do FRIDA em 2021 sobre a categoria Internet Aberta e Livre. E, finalmente, o projeto implementação de Honeypot, IoT Honeypot, América Latina e Caribe, desenvolvido para o desenvolvimento por CEDIA. Neste caso, foi uma subvenção do ano 2020 sobre a categoria de estabilidade e segurança da internet. Damos as boas-vindas a todos e agradecemos também pelo seu tempo. O objetivo deste painel, como dizia no início, é conseguir trocar com os nossos oradores ideias sobre os projetos desenvolvidos e saber mais sobre as iniciativas. Passo a apresentar então a cada um deles. A seguir, em primeiro lugar, temos Guilherme L'Advocat, que é engenheiro em computação e trabalha com redes de computadores desde 2010, com um foco em redes complexas e de grande porte. Desde 2014, trabalha na equipe de operações de rede da Rede Acadêmica Brasileira, RNP. Ele tem certificações diversas. Nos últimos anos, trabalhou em projetos de múltiplas áreas, como segurança, telemetria, IPv6, automação e coleta de dados. Guilherme está participando, como dizia antes, como responsável pelo projeto Open Net Audit, ferramenta aberta para auditar a segurança das redes. Por outro lado, temos Lia Hernandez Pérez, fundadora da Ipandetec, que participa pelo projeto Seguros em Linha. Linha é advogada no Panamá e na Espanha, membro do Colégio de Advogados de Madrid, tem um Master em Direito de Novas Tecnologias na Universidade de Bolonha, na Itália,
Em 2008, recebeu uma bolsa de estudo da ESID para fazer um Master em Direito das Telecomunicações e TICs na Universidade Carlos III de Madrid, na Espanha, onde também foi professora. Também é cofundadora da IPANDETEC e também tem participação em múltiplas organizações. Lia vai participar em representação do projeto desenvolvido em 2021, chamado Seguros em Linha. Também temos a participação de Jorge Merchan, especialista em cibersegurança no CSIRT-CD, responsável pela gestão de projetos, pesquisa, gestão de eventos e incidentes de segurança da informação, entre outros âmbitos, e Francisco Minoso, engenheiro de cibersegurança no CSIRT-CD, é responsável pela gestão de eventos, incidentes de segurança da informação, administração de sistemas de detecção e prevenção de intrusão, análise de redes, entre outros aspectos. Os dois estarão participando no âmbito do projeto de Honeypot, implementação de Honeypot na América Latina e no Caribe. Sejam todos muito bem-vindos, muito obrigada pela sua apresentação e por terem aceitado participar desta instância. Para começar, queria perguntar se podem nos comentar sobre o trabalho que as suas organizações fazem, também para aquelas pessoas que não estejam familiarizadas com o trabalho das diferentes organizações. São muitos países da região. Se puderem, então, nos contar sobre o trabalho em nível geral e das principais linhas temáticas que cada um desenvolve. Começamos por Guilherme, continuamos com a Lia e, finalmente, Jorge ou Francisco. Guilherme, com a palavra. Alô. Eu trabalho na RNP, que é uma rede de pesquisa e ensino no Brasil. Nós conectamos instituições de pesquisa e ensino em todo o país, temos presença em todos os estados. Temos um backbone que conecta todos os estados com alta capacidade de serviços. Fornecemos conectividade a todas essas comunidades. Também oferecemos serviços, temos uma enorme rede no Brasil e temos também algumas situações complexas em termos de redes e de segurança. Além disso, muito trabalho hoje usando as melhores tecnologias disponíveis para tratar com essas situações e resolver os problemas que temos pela frente. Adiante, Lia. Lia, ou Jorge ou Francisco, se quiserem comentar sobre o trabalho que vem sendo feito por CEDIA no Equador. Obrigado, Alessia. Claro. CEDIA é a Corporação Equatoriana para o Desenvolvimento da Pesquisa na Academia. Sendo rede regional de pesquisa equatoriana, CEDIA promove resultados de projetos inovadores que vinculam instituições no Equador. Nós o que fazemos dentro dessa rede, pesquisadores, docentes, através de concursos e desenvolvimento científico, geramos um ciclo de crescimento constante entre as instituições acadêmicas. Quanto aos objetivos e pautas essenciais, o objetivo da sede é uma educação de qualidade, sendo uma educação que impulsiona os esforços da academia por todos os benefícios e suas principais conquistas. Nos últimos anos, temos a implementação da Escola de Formação Contínua como uma oferta especial, e também dispomos de fundos de capacitação e conhecimento através de especialistas na gestão de plataforma. Além disso,
temos pesquisadores, professores, pessoal acadêmico sempre atualizados. Uma das grandes vantagens com através de programas e fundos concursáveis, uma estrutura tecnológica que apoia os processos de pesquisa. Também temos programas com estímulos financeiros através de institutos de educação superior em todos os âmbitos da pesquisa. Algumas ações relevantes nesse campo feita pela SEDIA é a gestão dos fundos IMAZI, que são os fundos de pesquisa, fundos 1A1, que são fundos de pesquisa e vínculo entre universidades e organizações não acadêmicas, como, por exemplo, ONGs, estados, empresas privadas, e o fundo Registra, que é um fundo de fomento. Finalmente, SEDIA procura oferecer um grande espectro de serviços tecnológicos, entre eles a operação do CECIRT, que é responsável por receber, entrevistar e responder a relatórios e atividades de incidentes de segurança em nível nacional. A equipe de CECIRT recebe uma grande quantidade de feeds de segurança de instituições no mundo todo, com o fim de colaborar com a resposta de incidentes de segurança. Também difunde informações recopiladas a todas as comunidades para tomar ações preventivas e corretivas. É isso, muito obrigada. Muito obrigada, Francisco. Lia, com a palavra. Eu sou Lia Hernández, fundadora de IPANDETEC, que é uma organização sem fins de lucros no Panamá. Promove o uso das tecnologias da telecomunicação e da informação no entorno do ambiente digital por meio da análise, incidência, acompanhamento de políticas públicas da internet com enfoque de gênero e direitos humanos na região centro-americana e República Dominicana. Muito obrigada a todos. Nesse sentido, passando diretamente agora aos projetos desenvolvidos por vocês, gostaria de pedir que falem um pouco sobre quais foram os objetivos iniciais desses projetos, alguns dos quais começaram em 2020, outros, no caso da Pandetec, em 2021, e quais foram os desafios, especialmente, que procuraram abordar com esses projetos. Vamos começar com o Guilherme e continuamos na mesma ordem. Jorge, Francisco e Lia. Vemos, como podemos ver, há muitos aspectos da internet que estão relacionados com a cibersegurança e apresentam vulnerabilidade, erros de configuração, e começamos então a pensar como lidar com esse problema dentro da nossa rede primeiro e depois abrindo isso para a comunidade. Começamos a desenvolver um software para fazer auditorias de rede de forma agnóstica, tendo o cuidado de um cuidado especial com os fabricantes e usando as boas práticas em termos de segurança. Começamos a desenvolver este software em 2019, na verdade. Em 2020, criamos este software para ter uma abordagem mais robusta e conseguir que houvesse, que esse projeto avançasse. Temos diversos provedores e temos diversas formas de implementar a mesma tecnologia, então. Dessa maneira, nós tivemos que usar diferentes formas de trabalhar, analisar os dados, corrigir os dados e depois sugerir modificações para evitar configurações errôneas. Portanto, este foi o desafio principal no sentido de ter esse amplo alcance quanto aos provedores que davam suporte ao nosso software e também funcionamento num cenário de mundo real.
in a virtual environment and then move it to physical. Nós começamos a desenvolvê-lo no ambiente virtual e depois passamos a equipamentos físicos e vimos que havia diferenças no comportamento de um e de outro. Portanto, esse foi outro passo importante que tivemos que dar. Antes de continuar, Guilherme, se pudieras... se você pudesse contar para a gente um pouco mais qual foi o objetivo geral do projeto de Open Net Audit para aqueles que não estejam tão familiarizados com o que foi a iniciativa do projeto de vocês e as informações que temos sobre ele. Isso seria ótimo. Claro. Com muitos técnicos configurando dispositivos de diferentes maneiras, vimos a segurança, lacunas ou brechas de segurança em termos de configuração. Este software tem uma meta principal, que é ter como linha de base, tem como base as boas práticas aplicadas em termos de segurança aos dispositivos de rede. E facilitar o trabalho, de técnicos e analistas de rede que não têm as habilidades necessárias em segurança. Isso também está um dos objetivos do projeto. Muito bem, muito obrigada. Jorge ou Francisco, vocês podem comentar sobre o projeto de implementação de Honeypot, IoT Honeypot. Muito obrigada, Alessia. Nesse contexto, devemos considerar que esse projeto não foi só desenvolvido por Cedia. Também teve um grande apoio, uma grande colaboração, além do programa Frida, também da organização sem ânimo de lucro, de uma organização sem fins de lucro. Esse projeto foi feito em conjunto com essas organizações e os objetivos que tínhamos dentro dele era a compilação de informações sobre diferentes tipos de ataques em computadores em toda a região da América Latina e do Caribe, ataques que podem ser dentro de uma própria rede, uma só rede, ou fora das redes que estávamos analisando, inclusive fora da região, que seria a América Latina e o Caribe. Outro objetivo do nosso projeto foi proporcionar às organizações informações úteis sobre os ataques às suas diferentes redes. Com que objetivo? De gerar disciplina das atividades da própria região. Muitos dos ataques realizados em diferentes redes da região foram analisados e compilados diretamente numa plataforma de gestão integrar distintas organizações. Isso nos levou a integrar diferentes organizações em diferentes CECIRTs da região América Latina e do Caribe. Além disso, nós também quisemos adquirir uma perspectiva singular das ameaças, com o qual obtivemos uma diminuição dos dispositivos infectados ou vulneráveis que estavam conectados dentro da região nas diferentes equipes de CECIT que participaram do projeto. Um dos desafios propostos no início foi implementar 50 sensores em 15 países da América Latina e do Caribe. Esse foi um dos objetivos no início do projeto, mas ao longo desses 2 anos foram obtidos resultados com a implementação de 52 sensores e chegamos a 20 países. Atualmente temos um pedido de 4 organizações mais que pertencem à América Latina e ao Caribe para implementação de sensores adicionais. Outro dos desafios foi a compilação e armazenamento dos SOCs. Quando tínhamos 40, 50 sensores, a quantidade de ataques era excessiva. Tivemos justamente precisamos de uma plataforma para fazer a distribuição desses logs. Muito obrigada, Jorge. Passamos agora a aprofundar um pouco mais alguns dos aspectos mencionados. Vamos com Lia agora.
Vamos falar sobre seguros em linha. Esse projeto procura visibilizar o flagelo da violência de gênero online na América Central e República Dominicana. Fizemos esse projeto porque a maioria dos projetos com componentes de gênero analisados não tinham dados suficientes, cifras reais sobre o problema. Sabemos que se queremos melhorar as políticas públicas na região, temos que fazer sobre dados existentes e atualizados. E, no entanto, não havia dados em nenhum desses países. Os ministérios públicos, juizados, ministérios, institutos da mulher, que visibilizassem o fenômeno da violência digital, e que concentrados principalmente no setor da população muito mais afetada pelo setor pela violência de gênero, que são as mulheres, a comunidade LGBTI+, e as minorias étnicas, no caso de muitos países da América Central, também comunidades indígenas e negros. Esse projeto, então, baseou-se em sua primeira etapa, justamente com o financiamento do FRIDA, que foi financiado pela FRIDA. Agora já estamos na terceira etapa, então vimos que o projeto escalou e houve necessidade, interesse, e o interesse da cidadania de saber mais. Justamente porque trata-se de um flagelo do qual somos vítimas, muitos de nós, e, no entanto, ficamos muito, não falamos sobre isso. E no ciberespaço temos essa violência digital. Muito obrigada, Lia. Continuamos com o que você comentava, e logo passamos a palavra a Guilherme e a Jorge ou Francisco para que falem um pouco sobre os seus projetos. Em todas essas iniciativas de longo alcance, com múltiplos objetivos, é muito difícil, às vezes, imaginar todas as atividades que estão implicadas. Portanto, é interessante saber, se vocês pudessem falar um pouco mais, quais foram as atividades implicadas no projeto, no caso de seguros em linha, segurança em linha nessa primeira fase, financiada pela FRIDA, pelo programa FRIDA, ou nas fases seguintes, e depois podemos continuar também com Jorge Francisco e Guilherme para saber um pouco mais sobre os outros projetos e quais e que atividades vocês gostariam de destacar e que marcos também merecem destaque no seu desenvolvimento. Eu gostaria de mencionar que uma das principais atividades que fizemos dentro do projeto no âmbito do programa FRIDA foi uma enquete. Já que não tínhamos dados, precisávamos ter conhecimento sobre quais eram as vítimas reais da violência digital. Por isso, durante um certo tempo, fizemos uma enquete com uma série de tipologias de conduta consideradas violência digital. Elas foram trabalhadas por diversos setores da sociedade civil, especialmente a Organização das Lutadoras do México, com base em estudos que elas fizeram. Partimos daí e usamos essas três tipologias e perguntávamos anonimamente, ou seja, fizemos essa pesquisa ou enquete anônima, mas pedíamos que se especificasse a zona geográfica representada e o tipo de condutas ou comportamentos dos quais tinham sido vítimas. E se quisessem algum tipo de comentário adicional para aprofundar um pouco dessa questão. Foi muito difícil obter respostas, porque as pessoas não gostam de falar sobre esse tipo de coisa, não querem falar sobre violência de gênero, também não querem lembrar acontecimentos que sofreram. Para muita gente isso pode parecer bobo, sem importância, mas se não temos esse conhecimento sobre as consequências psicológicas de alguém que tenha sido vítima de uma violência digital, não podemos fazer nada. Tivemos um período que tivemos que adiar a tomada de dados por alguns meses mais para poder obter resultados e ter uma visualização melhor do estudo. Essa visualização foi acompanhada de focus groups e fizemos isso antes e depois da enquete para que pudéssemos trabalhar
nas principais preocupações da região, sobretudo a possibilidade de como transmitir, em que linguagem, inclusive, transmitir esses resultados, ou seja, transmitir as perguntas da enquete às pessoas. Porque muitas vezes a violência digital e as vítimas principais dessa violência são as mulheres, mas muitas vezes isso não quer dizer que os homens nunca tenham sido vítimas desse tipo de violência. Tínhamos que falar sobre tudo isso. E, finalmente, o projeto, com todas as informações trabalhadas confidencialmente, ninguém deu seu nome, nem dados pessoais que pudessem identificar essas pessoas, com exceção das pessoas que entraram em contato conosco porque queriam que nós publicássemos a sua história específica para evitar que outras pessoas tivessem que passar pela mesma situação ou que pudessem procurar ajuda a tempo. Tudo isso era visualizado numa plataforma chamada segurasenlinea.ca, onde podiam ser vistos os dados que arrecadamos, classificados por gênero, por inclinação, orientação sexual e por zona geográfica. Além dos diferentes tipos de violência, por exemplo, num país como o Panamá, o assédio digital, o assédio online, é o comportamento de violência digital mais comum. No entanto, num país como a Costa Rica, casos de suplantação de identidade ou de grooming são mais comuns. Então, são países com realidades parecidas, mas cada um enfrenta esses desafios de uma forma diferente em termos de violência digital. Víamos que, às vezes, um comportamento era minoritário e em outro não, mas, na maioria, em geral, o comportamento que primou foi o caso do assédio digital. Muito obrigada, Lia. Jorge Francisco. Obrigada, Alessia. Quanto às principais atividades desenvolvidas durante todo o projeto, é a otimização e implementação dos sensores, ou seja, a ideia foi procurar que essa implementação fosse simples e com recursos mínimos. A ideia era que cada sensor cumprisse com as especificações técnicas mínimas, se fosse um equipamento físico, virtual, sistema operacional Ubuntu, por exemplo, um CPDCore, ou com 20 GB de armazenamento, além de um acesso remoto SSH para poder fazer a administração dos equipamentos. Também foram implementadas plataformas de gestão de logs para compilar, indexar e analisar os dados enviados diretamente dos servidores. Isso foi feito com 4 CCs da região e, através do Shadow Server, foram geradas campanhas de comunicação para os CCs e proprietários da região. Isso com a finalidade de que toda a informação pudesse chegar a todas as equipes de segurança e pudesse ser administrada corretamente. Além disso, tudo isso foi feito para implementar um sistema capaz de dar disponibilidade de informação em tempo real. Informação sobre atividade inusual dirigida aos sensores, como registro de todas as interações e atividades realizadas pelos atacantes, exposição e alerta de possíveis vulnerabilidades em aplicações de sistemas críticos, em compilação de sistemas de compromisso, seja endereço de PVCs fonte, destino, timestamp de eventos. Toda a compilação dessa informação foi feita imediatamente para dar também, para que seja emitida a todas, divulgada a todas as organizações que colaboram com o projeto, e toda essa informação relativa aos equipamentos e também à rede de sensores. Muito obrigada, Francisco, por esses comentários. Você comentou sobre essas atividades do projeto e agora passo a palavra para o Guilherme. Nós tivemos de desenvolver um software para integrar os dispositivos da rede com um sistema núcleo. Portanto, essa conexão foi implementada de uma forma mais ampla. Utilizamos librarias
ou bibliotecas de uma comunidade open source, e nós tivemos de integrar essa conexão com esse sistema núcleo, também com o front-end, para que os usuários pudessem gerir o sistema. E isso melhorava a geração de relatórios, para poder fazer também as auditorias. E tudo isso sem ser necessário um conhecimento mais profundo de segurança. Dessa forma, o sistema toma conta disso e recomenda também as melhores práticas que deveriam ser aplicadas aos dispositivos de rede. Para o usuário final, acaba sendo muito fácil de desenvolver e de implementar. Na parte de back-office, tivemos de estudar a forma de implementar as melhores práticas para vários vendors, para vários fornecedores. Também fizemos um teste em produção, primeiro em um ambiente de teste, depois também em um ambiente de produção, e precisamos também de algumas parcerias com outras redes para poder validar tudo isso, para poder validar aqueles fornecedores que não fazem parte das nossas redes. Acredito que, de alguma forma, isso resume mais ou menos o que nós fizemos. Obrigada, Guilherme. Como vocês comentaram até agora, falando um pouco sobre quais foram os objetivos principais e os desafios que vocês estavam tentando atender com esses projetos, mesmo sendo diferentes, e também tendo objetivos diferentes, mas mesmo assim vocês comentaram sobre essas atividades, e agora eu gostaria que vocês pensassem nos principais resultados. Quais vocês consideram que foram os principais resultados de cada um desses projetos? Quais são os de destaque? E também, quais vocês acreditam que poderiam ser replicáveis depois ou que poderiam também aprofundar na interna? Sobre isso, a Lia comentou alguma questão sobre a escalabilidade, que é especialmente importante. É algo importante em termos gerais, mas especificamente no marco do programa FRIDA, como um instrumento de apoio para projetos e iniciativas da América Latina e do Caribe. Através dos seus projetos, é possível conhecer mais um pouco sobre como desenvolver este tipo de iniciativas que depois possam ser escaladas. Então, gostaria de pedir para você, Guilherme, que comente um pouco sobre os resultados de destaque e quais você considera que poderiam ampliar ou aprofundar. Na nossa rede, nós vimos que houve um grande impacto em relação aos problemas que nós tínhamos no passado sobre esse gap na parte de segurança. Na prática, nós vimos que o sistema estava sendo afetado e poder mitigar esses riscos foi muito importante. Falando também com pessoas de outras redes, vimos que o sistema estava funcionando bem, mas que não tínhamos dados sobre isso. O software está sendo implementado standalone e de forma independente, claro. Então, o objetivo é que cada rede possa ser executada e possa resolver problemas que já existiam nessas redes há bastante tempo. Há um ponto que nós deveríamos avaliar, e é que as redes são bastante dinâmicas e as vulnerabilidades mudam o tempo todo, também as capacidades das redes mudam. Eu penso que este software ou outros softwares deveriam poder seguir essas dinâmicas e as dinâmicas desse ecossistema para poder abordar essas vulnerabilidades e esses problemas de segurança. Atualmente, o software está dando suporte ou apoio aos 5 principais vendors, mas provavelmente há outros que nós poderíamos adicionar ao sistema.
E esse é um outro ponto que nós poderíamos melhorar. Muito obrigada, Guilherme. Jorge, Francisco, a palavra está com vocês. Obrigado. Considerando a experiência que nós vimos em relação à implementação do projeto em si, e que fazem parte das atividades que nós estamos realizando, podemos comentar que estamos implementando vários sensores. Eu já comentei antes, temos 4 que serão implementados durante essa semana ainda, ou na próxima. E nós continuamos com esse trabalho, vamos continuar com a instalação desses sensores em toda a região da América Latina e o Caribe. Outra questão importante dentro do projeto foi a implementação ou o apoio à implementação de plataformas dentro de diferentes organizações CECIS da América Latina e do Caribe. Assim, poderão receber apenas os dados, os sensores, dentro das suas redes. Para o futuro, o que nós planejamos é continuar dando assistência para que os CECIRs da região possam incluir sensores e também possamos ter outras plataformas para o recebimento dos dados, a coleta dos dados, e que eles possam distribuir dentro dos diferentes membros das organizações. Outra questão importante é que, junto com o Shadow Server, podemos complementar as campanhas de comunicação através de e-mail, indicando quais são os vetores de ataque mais comuns, por mês, por semana ou por ano. Nós temos acesso ao dashboard de Shadow Server diretamente no site e assim podemos revisar e avaliar como esses diferentes setores de ataque estão sendo distribuídos na América do Sul, na América do Norte ou em nível global. Como nós trabalhamos com a América Latina e o Caribe, podemos focar diretamente nesses dados para avaliar os diferentes vetores de ataque na nossa região. Outro ponto importante desse projeto é que foi possível gerar projetos de pesquisa e teses com estatísticas, os indicadores de comprometimento que foram mais afetados, considerando as pessoas que foram atacadas ou que atacaram ou que vulneraram diferentes sensores dentro da rede. Esse é um outro projeto que temos a futuro. Perfeito, muito obrigada, Jorge. Lia, os seus comentários. Como eu comentei antes, um dos principais desafios foi ter a participação de todas as pessoas para poder preencher as enquetes, ter dados, para depois gerar estatísticas para o resultado do projeto. De qualquer forma, tivemos uma boa colaboração com diferentes atores, tanto da sociedade civil quanto de outras organizações. Não são organizações que abordem os direitos digitais, mas sim abordam temas como mulheres, comunidades LGBTI, de gênero e outras questões. E também nos aproximamos ao governo, porque queríamos conferir que as informações que nós estávamos tentando coletar não estavam em mãos dos governos. Não queríamos estar duplicando os esforços, queríamos colaborar nesse sentido. Infelizmente, confirmaram a suspeita que nós tínhamos, era que não havia informações. Justamente devido à falta das informações, os nossos projetos não podiam ter uma cobertura em várias áreas, e foi assim que conseguimos escalar para uma segunda fase, que é a manutenção da plataforma. E depois teremos uma outra fase de treinamento a diferentes atores sobre a violência digital em cada um dos países. Agora mesmo estamos nessa fase, de fato temos acompanhamento da polícia por um caso de uma mulher que sofreu assédio virtual. E os dados das enquetes indicaram que há falta de regulamentação nos nossos países, não há regulamentação quando nós apresentamos um boletim de ocorrência perante a polícia ou perante o Ministério Público, e isso não terá futuro, porque não há um delito, um crime que esteja classificado e não há possibilidade de dar início a um processo judiciário, porque não é uma conduta que seja penalizada nos regulamentos ou na legislação dos nossos países. Então, uma próxima fase é ter mais visibilização
para as pessoas que querem falar sobre este tema. Também normalizar, porque há muitas pessoas que sofrem com esse tipo de conduta. Muito obrigada, Lia. De fato, no caso da segurança online, como você comentou, entre os resultados materiais, o treinamento e também a conscientização, são alguns dos principais resultados. Para encerrar, eu gostaria de continuar agora com a fala da Lia. E eu gostaria que todos vocês comentassem sobre os principais aprendizados que a organização teve após a execução deste projeto. Além do mais, como vocês pensam que podem utilizar de alguma forma esses aprendizados, ou como também outras organizações que queiram desenvolver iniciativas semelhantes poderiam utilizar os seus aprendizados? Claro, a nossa plataforma não foi pensada unicamente para que seja um produto a entregar dentro de um projeto ou simplesmente para demonstrar ou justificar o apoio que nós recebemos para este projeto. Não, essa plataforma, de fato, foi criada para que seja um recurso aberto para todos os cidadãos, para que todas as vítimas ou também todos os familiares ou amigos de vítimas que estejam sofrendo este tipo de coisas possam encontrar ali recursos e que saibam onde podem pedir ajuda em cada um dos seus países, principalmente como agir no mundo virtual e digital. Uma das principais coisas que nós percebemos é que as pessoas precisam de informações curtas, concretas, e o próximo passo é poder ter acesso a uma autoridade administrativa ou judiciária nos nossos países e que o trato com essas pessoas vítimas de violência digital seja o apropriado, porque há falta de conhecimento sobre este assunto e é difícil que exista empatia para tratar uma pessoa que está sofrendo este tipo de conduta. Mas é uma plataforma que pode ser útil para muitas pessoas, não apenas para as vítimas, mas também para as autoridades, para que possam se informar sobre o que é a violência digital. Também para professores de escolas, de universidades, até mesmo porque as crianças estão também sendo vítimas de violência digital. Também é útil para as empresas, porque há um aumento da violência digital e do assédio digital em diferentes organizações por causa do aumento do uso de tecnologias para o trabalho à distância. Também para as autoridades, porque com base nos dados que nós temos, os diferentes países poderiam criar políticas públicas em concordância com o que está acontecendo. E assim, poderíamos parar de copiar iniciativas de legislação de outras partes do mundo. Não sei o que acontece com os colegas do Brasil e do México, mas aqui em Panamá é bastante comum justificar a nossa legislação com casos que acontecem em outras partes do mundo, porque acreditam que nada irá acontecer em Panamá das coisas que acontecem em outras partes, então simplesmente copiamos. Estamos sempre tentando atualizar, colaborando com vários autores, com informações que sejam válidas e atualizadas, e nós queremos que essa plataforma seja o melhor aliado para qualquer pessoa que queira se informar sobre violência de gênero ou violência digital. Muito obrigada, Lia. Jorge, Francisco, vamos agora com os seus comentários sobre os principais aprendizados a partir da realização deste projeto para vocês de SEDIA e também quais vocês pensam que outras organizações poderiam levar em conta. Obrigada, Alessia. Considerando os diferentes aprendizados que nós tivemos, é que tivemos a capacidade de identificar como gerar visibilidade do tráfego malicioso dentro das nossas redes e outras redes dentro da América Latina e o Caribe. Também foi possível integrar diferentes organizações e trabalhamos junto com 4 equipes e ajudaram bastante na implementação de uma plataforma para gerir esses blocos que tínhamos desses diferentes ataques, os honeypots. E também
conseguimos apoiar projetos de pesquisa, de tese, com as estatísticas que conseguimos obter. Assim, tivemos uma verificação do comportamento inusual em diferentes equipes da região para o CECIS e também para cada um dos membros que pertencem ao público objetivo, ao público-alvo desses CECIS. Para as pessoas que estão assistindo ao webinário, para que vocês saibam como participar dos nossos projetos, eu recomendo que conheçam um pouco melhor o programa FRIDA, que é o Fundo Regional para a Inovação na América Latina e o Caribe. Mas antes disso, é necessário se engajar, se envolver, que entendam o que é este programa, pesquisar sobre os diferentes objetivos, critérios de seleção e as áreas temáticas. As áreas existentes para o chamado de 2023 foi segurança na internet, conectividade, acesso à internet, internet aberta e livre. Outro ponto importante para poder participar deste projeto é que vocês confiram quais são os requisitos de seleção ou os critérios de seleção. Está tudo no site e que estejam atentos para os próximos chamados ou convocatórias. Muito obrigada. Obrigada, Jorge. Guilherme, passo a palavra para que você comente de forma breve quais foram os principais aprendizados do desenvolvimento do projeto em si e também quais você pensa que seriam os aprendizados que outras organizações poderiam utilizar. Nós começamos este projeto com um escopo bastante reduzido. Essa foi uma grande vantagem, de fato. Nós conseguimos focar no desafio em si e começamos a desenvolver uma prova de conceito para poder validar a nossa ideia e ver depois se essa ideia seria aceita dentro da organização. Depois nós abordamos quais eram as principais melhorias desse software para que seja mais escalável. Portanto, eu penso que o sucesso desse projeto foi justamente o fato de ser de um escopo reduzido no início. Depois fomos melhorando aos poucos, com os recursos necessários e também com as funcionalidades necessárias. Portanto, eu penso que em vários aspectos de automação, de redes e também de segurança, um projeto muito amplo, muito grande, com cenários complexos, poderia acabar sendo frustrado, porque não seria possível abordar a totalidade da questão. Então, se nós focamos em qual é o problema que nós queremos resolver, assim podemos planificar e melhorar a solução, o sistema, dessa forma, podendo abarcar um cenário mais amplo, mais complexo. Também é possível otimizar os recursos, não desperdiçar tempo. E também não focar em aspectos que não seriam bem-sucedidos. Muito obrigada, Guilherme. Agradecemos a todos vocês pelo seu tempo e também pela sua disposição para participar dessa sessão. É muito importante para que possamos conhecer mais um pouco sobre os diferentes projetos. Depois vamos compartilhar outras informações para que todos saibam como podem acessar os diferentes sites das organizações. Jorge já comentou um pouco sobre isso e também vamos compartilhar informações sobre as iniciativas desenvolvidas. Muito obrigada a todos, Guilherme, Jorge, Francisco e Lia. Agora vamos passar a algumas perguntas. Temos algumas perguntas para cada um de vocês.
Vou ler essas perguntas e caso nós recebamos outras perguntas, também faremos depois. Primeiro, temos umas perguntas de Pedro, que foram voltadas para cada um de vocês. Ele também está parabenizando a todos pelas diferentes iniciativas. Comentou também que, sem dúvida alguma, contribuem à atenção prioritária das necessidades, às melhorias de diferentes aspectos da nossa comunidade da América Latina, em aspectos sociais e técnicos. Muito obrigada, Pedro. A primeira pergunta é para a Lia, e é a seguinte. O projeto já foi divulgado de forma pública? Onde podemos encontrar as informações que vocês coletaram nas enquetes e análise dos dados coletados? A resposta é sim. O projeto já foi divulgado de forma pública, está online há mais de um ano. Está no site www.segurasenlinea.ca. www.segurasenlinea.ca. Também podem visitar o site de pandetech.org e na seção de projetos há um link ao site de Seguras em Linha. Perfeito, muito obrigada, Lia. Vocês também poderão acessar as informações através do site de Frida. Pedro fez uma outra pergunta específica para Francisco ou para Jorge. E é a seguinte, onde podemos consultar as teses publicadas em relação ao projeto e qualquer outro documento sobre a iniciativa, pois considera muito interessante o uso de sensores para a identificação de vulnerabilidades. Aproveita também para parabenizá-los pelo projeto. Muito obrigado, Pedro, pela sua pergunta. Várias dessas pesquisas estão publicadas em diferentes plataformas das universidades. Há vários estudos e várias teses da Universidade Politécnica Salesiana e você pode encontrar essas informações diretamente no site da universidade. Além disso, é possível acessar a plataforma de Shadow Server e no dashboard há muitas informações sobre o projeto. Nós criamos também um site específico para o projeto, que é sensores.lat, sensores.lat. E ali você poderá encontrar mais informações sobre o projeto. Obrigada, Jorge. E agora uma pergunta para o Guilherme, que é especificamente sobre o software desenvolvido, OpenEthody, e se está disponível para uso em instituições de educação. E também pede algum dado de contato para conhecer mais um pouco sobre o desenvolvimento dessa iniciativa e potencialmente explorar alguma parceria. Sim, está aberto à comunidade. netaudit.com e temos também disponível em GitHub, onde temos todos o código disponível para que a comunidade possa conferir. Ali vocês têm o link de GitHub, podem baixar o código. E também, se vocês querem mais informações sobre isso, sobre o nosso software, você pode escrever o meu e-mail também e eu posso compartilhar outras informações com você. Obrigada, Guilherme. Perfeito, vamos adicionar o e-mail do Guilherme nas informações sobre essa iniciativa. E ali está o site também, netaudit.rnp.br. Se não temos outras consultas ou perguntas sobre o conteúdo, sobre os projetos para Guilherme, Jorge, Francisco ou Lia, vamos encerrar então o espaço de hoje. Queremos agradecer muito a todos vocês pela sua participação e pelo seu tempo. Podem ter acesso ao conteúdo depois.
podem revisar os comentários de cada um, bem como o objetivo e os projetos em si, através do site do Programa Frida, que é programafrida.net. E agradecemos muito a todos vocês pelo seu tempo.